Nesta quarta-feira, 12 de outubro, tem a festa de Dia das Crianças. O evento, com início marcado para as 3 da tarde, ocorre na Praça Rui Barbosa e contará com brinquedos infláveis, recreacionistas e muito mais. A promoção é da Secretaria de Turismo, Desporto e Lazer e da Prefeitura Municipal de Tapes, com patrocínio das empresas do projeto Tapes Verão Show. Música.